Ao todo, são cerca de 79 páginas de projetos nas áreas de meio ambiente, saúde, inclusão social, infraestrutura e estrutura organizacional. O Plano Integrado de Reconstrução e Prevenção de Desastres foi apresentado durante solenidade no Rondon Palace Hotel. O plano foi elaborado com a participação de setores da economia do Estado, público, privado e sociedade civil. Com relação aos passos seguintes que temos para fazer, é o registro junto ao Ministério da Integração dos pleitos que tanto o Estado como os diversos municípios têm com relação ao trabalho de reconstrução, que possui uma formatação específica, um modelo específico de apresentação desses resultados. Então agora, Estado e município se debruçam sobre isso. O município já apresentou o seu plano, Porto Velho já apresentou o seu plano ao Ministério da Integração e agora está trabalhando no detalhamento desse plano. E acredito que os demais municípios, dentro dessa mesma esteira, deverão também apresentar os seus respectivos planos, o Estado também, no próprio processo de elaboração das soluções que o nosso Estado tanto precisa. O plano integrado será levado a Brasília pelo governador do Estado ainda esta semana. E a partir de então, serão traçadas as ações de curto, médio e longo prazo para a reconstrução das áreas atingidas na capital e nos municípios de Nova Mamoré, Guajará-Mirim, Costa Marques, Pimenta Bueno, Cacoal e Rolim de Moura. O custo estimado é de alguns bilhões de reais. O George falou 2 bilhões, mas nós vamos ter valores de curto prazo, que são mais baratos, valores de reconstrução de pontes, estradas, não é? Reconstrução de bairros novos, cidades novas, vilas novas, que realmente exigem um valor, uma soma maior de recursos, que soma construção, desapropriação, projetos de novas habitações, realmente estrutura de apoio aos ribeirinhos, dinheiro para reconstrução das suas atividades laborais. Então tem muita coisa para trabalhar. Então nós estamos começando hoje recebendo esse documento construído por mais de 150 pessoas. Tanto a sociedade civil como as prefeituras e o Estado de Rondônia.